Sejam bem mais um vídeo aqui no canal a respeito de um craft de uma skin de CSGO. Que provavelmente não deveria ter acontecido. Pode ter sido uma bobeira um pouco grande. De qualquer forma, aconteceu um craft no valor de aproximadamente 40 mil reais em uma Desert Eagle. E como já é tradição aqui no canal, eu tenho que mostrar para vocês todos os principais crafts que acontecem no mundo das skins de CS. Então, esse vídeo aqui vai ser pra mostrar essa bizarrice que um colecionador fez e mais algumas bizarrices que também tem no inventário dele. Deixa um like. Para fortalecer o algoritmo nesse vídeo e vamos que vamos bora pro conteúdo. <laughs> Keydrop: o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com o meu código. Vocês devem estar ligados que eu sempre falo aqui a respeito dos adesivos de Katowice 2014, aquele campeonato que aconteceu e hypou todos os adesivos. Um dos principais motivos é que o time iBuyPower foi banido do cenário do CSGO por causa de alguns players do time, na verdade todos, terem apostado e entregado o jogo. Naquela época era bem comum apostar skins de CSGO em jogos competitivos. E depois que descobriram esse time foi banido. Os adesivos deles ficaram muito raros, porque só tem a Power decente lá. Lá em 2014, mesmo. O by Power Paper, que é como é chamado esse adesivo mais barato, tá custando hoje 12.500 reais. Uma valorização imensa durante os últimos meses e anos. E por algum motivo desconhecido, esse colecionador chinês resolveu fazer um craft usando esses iBuyPowers. Dá pra ver aqui que ele é chinês, provavelmente por causa do nome, né? Confirmado realmente está em chinês. E vindo aqui no inventário dele, a gente já vê que tem algumas skins com Kato Cato 2014. Começamos bem, na real. Essa aqui tá bonita. O vídeo não é sobre o inventário dele, é sobre o craft que ele fez, então vamos direto ao ponto. Já tá logo aqui na primeira página, eu já encontrei o craft que eu quero mostrar para vocês. É isso aqui, cara. Isso aqui é o que a gente tem que conversar a respeito. Não deveria existir essa skin no CSGO. Mano, o cara craftou mesmo, velho. Eu, eu sabia que algum dia existiria um craft envolvendo a Desert Eagle por stream, porque essa D.igo é linda. Só que, cara, primeiro, por que, que ele só colou três Abbey Powers? E segundo, por que? Por que fazer esse craft? Como eu falei pra vocês, um Power tá custando 12.500 reais. Então ele gastou 37.500 reais com esses três Powers mais 2.000 reais aí do HellRaisers. Então, um total de 39.500 reais apenas nos adesivos aqui dessa Desert Eagle. Eu preciso ver isso aqui em game. Bom, então essa daqui é a Desert Eagle que a gente tá olhando em game. Vamos ver se ela para aqui pra eu conseguir observar os adesivos, né? Por favor. Beleza. Então, assim, eu só não entendi porque que ele economizou o quarto sticker ele poderia ter colado o iBike Power, não o rolo, né, mano Ia ficar perfeito Só que, porra, não sei, cara, não sei Eu acho, acho que foi muita doideira Então ele só quis colar três mesmo, entendeu Provavelmente ele vai usar isso aqui com play skin Tá sensacional, eu achei muito bonita De verdade, combinou pra caramba aí com a minha Max Head também, né, mano Luvinha safe é <laughs> É isso, cara. É, foi uma doideira, realmente. Eu percebi que esse colecionador tem algumas outras skins e adesivos com o 2014 soltos aqui, né? Então ele tem, ó, essa M4 1 S com Reason, não holográfico. Pode ser que seja aí o match que ele queria, né? Com a Desert Eagle e essa M4 S que tá no meta. Ele tem também uma Alp Boom meio torta, com Reason no scope, um float bem alto. E parecia apareceu porque eu não vou nem mostrar, que achei melhor não mostrar. Essa Alp aqui, da hora, mano. Quatro adesivos holográficos, AWP Headline, bacana. Agora, algo que ele também tem são quatro LDB. Será que esse cara tá. Tá pensando em fazer outro craft barato? Quando eu falo barato, a galera me xinga, né? Porque, na verdade, não é tão barato assim esse adesivo aqui hoje. Tá custando mais de 4 mil reais. Então, um craft com isso daqui seriam 16 mil reais em uma skin. Eu não sei se ele tá pretendendo fazer nessa Desert Eagle aqui, mano. 0.002. Assim, eu espero fortemente que ele não faça. Mas tudo é possível se tratando desse cara. Esse colecionador tem umas skins meio estranhas no inventário dele, tá ligado? No geral, são itens baratos. Sei lá, mano. Sei lá. Vamos ver se ele vai fazer aí. Esse craft com essa Desert Eagle vai ficar horrível se ele fizer. É, eu realmente espero que ele não faça esse craft aqui. Porque ia ficar horrível. Meu Deus. <laughs> Deixa tua nota de 0 a 10 pra essa skin aí embaixo nos comentários que eu vou ler todos. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Um abraço. Falou!